Por quanto tempo é possível segurar o xixi? Saiba o volume que a bexiga e outras partes do corpo conseguem aguentar. Para uma pessoa bem hidratada, de 9 a 10 horas. Bebendo pouca água e reduzindo a produção de urina a 400 ml por dia. Um adulto médio pode aguentar um máximo de 36 horas sem causar danos ao sistema urinário ou molhar as calças. A urina se forma no interior dos rins que filtra o sangue e deles extraem um líquido formado por água, ureia, glicose, sais e aminoácidos. Esse líquido então passa pelo corpo, vai absorver tudo que é útil, como a maior parte da água. Por fim, essa mistura recebe ainda substâncias tóxicas que são expelidas pelo vaso capilares. Tudo sai junto no xixi, expelido pela uretra. É importante lembrar que deixar a urina acumulada na bexiga aumenta o risco de infecção urinária, já que as bactérias se multiplicam com o tempo. A bexiga, em geral, acumula de 300 a 500 mililitros de xixi, mas o mais comum é que a vontade de ir ao banheiro surja antes, quando o nível está a 200. O intervalo das idas ao banheiro depende de fatores como hidratação, temperatura e quando suamos, mas o ideal é esvaziar o órgão a cada 2 ou 3 horas, umas 6 vezes ao dia. Fazer xixi é também uma maneira de eliminar micro-organismos nocivos ao corpo. Daí, por que deixar de ir ao banheiro com regularidade acaba estimulando um aumento da população de bactérias e, consequentemente, o risco de infecção no local? Embora a bexiga seja elástica e, em tese, suporte até mais de 1 litro, a contenção exagerada e repetitiva pode comprometer as fibras que sustentam o órgão, quando ele perde a capacidade de se contrair direto, abre-se o caminho para a incontinência urinária. Para quem tem predisposição à falta de hidratação adequada associada à demora no esvaziamento da bexiga, potencializa a união de substâncias presentes na urina, como cristais de cálcio que forma os dolorosos cálculos renais. Medidas para o sistema urinário funcionar em paz. A água na medida certa. Ela faz uma faxina nos rins, bexiga e companhia. O ideal é tomar em média 2 litros de água por dia. Remédio, só com receita médica. O uso exagerado de anti-inflamatório pode detonar os rins, por isso não tome por conta própria. De olho nas taxas, pressão alta e diabetes danificam os vasos sanguíneos, o que também afeta o trabalho dos rins. E obrigado por assistir o vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e tchau e até o próximo vídeo.